a lei do recebimento. Deem, e será dado a vocês uma boa medida, calcada, sacudida e transbordante, será dada a vocês. Lucas capítulo 6, versículo 38. Para tornar o cristianismo prático, precisamos entender o cristianismo e seguir os ensinamentos no qual ele é fundado. O ensinamento de Cristo mostra o caminho de volta dos resultados errôneos da vida egoísta para o amor, inteligência e poder de Deus. Através das palavras e ações de um homem, saberemos se ele encontrou o caminho. Deus existe no homem através do mais elevado conceito de perfeição, agindo através da fé do homem, trabalhando com amor, inteligência e poder redentor. Aquele que busca uma vida maior com o objetivo de conseguir, não busca a vida em fidelidade ao Espírito. Na medida em que, enquanto qualquer objeto material permanece entre a mente do buscador e a lei de Deus, os dois são separados e não se tornam um. No mesmo grau em que o homem se apega à opinião e desejo pessoal, ele é limitado em conhecer e experimentar a autoridade e o poder ilimitado que lhe foi dado por seu Criador. Se pensarmos de forma limitada, raciocinamos que precisamos primeiro obter antes que possamos dar. E então nos voltamos e andamos na mesma rotina mental que antes. Continuamos na falta de compreensão. A ideia em nosso pensamento de obter acima de tudo e excluindo assim o espírito de dar. Dar, que é a primeira ou fundamental lei da vida, é a primeira lei de toda a criação. A atitude de obter é a lei da vida em um estado congestionado ou em ação reprimida. Enquanto o obter dominar a mente, essa mente está paralisada, sendo limitada em sua ação de acordo com a lei fundamental da criação. O rádio ajudou muito a explicar o processo da lei de dar e receber, ou oração e bênção. Os princípios envolvidos são muito semelhantes. Na verdade, eles são os mesmos, exceto que um é mecânico e o outro é mental. Quando o operador projeta um programa, ele provoca uma vibração no ar que sai para realizar o que ele deseja. Ele não tem mais nada a ver com isso depois de ter sido projetado. O éter, ou o ar, transporta as vibrações para qualquer estação que seja capaz de recebê-lo e reproduzi-lo. Quando oramos, agitamos uma vibração com nossos desejos. Isso também é recebido por uma força determinada de acordo com o poder, o propósito e a sinceridade de nossa oração. Muitas vezes, quando oramos, pensamos que tudo o que importa é continuar orando. E como resultado, nunca nos ajustamos para nos tornarmos receptivos, para receber nossas respostas. E então passamos a reclamar quando não recebemos prontamente o que queremos. Um sonhador ou um desejador é aquele que está continuamente orando, enviando suas ideias, seus desejos, e está tão ocupado sonhando que tira todo o prazer de seus sonhos. Ele não sabe ou não percebe que enquanto não liberar seu sonho e permitir que ele prossiga para se realizar, retornará a ele para sempre. Depois de formar um esboço claro e definido do seu desejo, libere o pensamento a Deus, solte-o, da mesma forma que você joga uma bola sem corda ou elástico, para que ela não volte novamente para você. A limitação do homem
é a oportunidade de Deus. É verdade, pois quando o homem atinge seu limite, ele para com seus esforços. Quando ele relaxa de sua tensão, a lei tem uma chance para responder aos seus desejos e as coisas começam a mudar para ele. Possivelmente, em algum momento você enviou um pensamento ou um desejo e em seguida esqueceu-se completamente sobre isso. De alguma forma, quando se trata de coisas mais importantes, coisas maiores, deixamos de liberar nossos desejos e orações rapidamente, e assim somos tomados pela ansiedade e a tensão. A mente é como uma esponja. Nós apertamos com nossos pensamentos ansiosos, mas se liberarmos a pressão e permitir que a esponja tome sua forma normal, ela se tornará absorvente e receptiva novamente. Uma vez que expressamos nossas necessidades através da oração ou de outra forma, alguns acreditam que é tudo o que devemos fazer. Pelo contrário, estamos trabalhando com uma lei que é definida e ativa. E isso é apenas o começo do nosso trabalho. O princípio da vida sobre o qual esta lei é baseada é claramente escrito. Ele diz: deem e será dado a vocês uma boa medida, calcada, sacudida e transbordante será dada a vocês. O dar sempre precede e predetermina a recepção. Quer você esteja dando seu pensamento, sua palavra, seu serviço ou sua ação. Algumas pessoas podem considerar essa lei como uma via de mão dupla. Isto é, metade do tempo você deve estar ocupado doando e a outra metade do seu tempo você deveria estar recebendo. É como a proposta de calor e frio. Eles são dois lados da mesma lei, isto é, se nos concentrarmos no frio e esperarmos e rezarmos para obter calor, é provável que congelemos até a morte. O que devemos fazer é dar todo o nosso pensamento e esforço para construir uma fogueira ou buscar aquilo que criará calor para nos aquecer. Se nos concentrarmos em receber, não dando nenhum pensamento ou ideia ou desejo de construir, nós, da mesma forma, podemos perecer. A lei diz: é mais abençoado dar do que receber. E, como você dá livremente, você recebe livremente. A menos que estejamos livres para estender ou dar o nosso desejo, o nosso bem, a lei não terá nenhum padrão. Muitos tentam retroceder a lei e, por essa razão, obtêm poucos ou nenhum resultado. Eles dizem para si mesmos: bem, depois que eu ter, então eu vou dar. Se você deseja alguma coisa boa, você deve primeiro dar algo bom em troca para obter. Quando falamos em dar, a maioria das pessoas tem a tendência de pensar primeiro em dar seu dinheiro. O dinheiro, um objeto de afeição humana, tão apaixonada que os homens matam e roubam para ganhar sua posse. É por natureza tão obediente à nossa vontade que podemos segurá-lo gentilmente em nossas mãos ou dobrá-lo com carinho em nossa bolsa sem sentir resistência alguma. Com todas as ideias egoístas que o homem se apega, o homem não mudou sua natureza ou seu propósito. O que o dinheiro oferece para as várias mãos que tão ansiosamente o agarram? Nada. Nada além da alegria de se dar no cumprimento de sua missão. O homem pode fazer algum ato terrível para obtê-lo. Ele pode pagar por algo prejudicial ao seu progresso. Mas em todas essas trocas, quem perde o valor é o homem, não o dinheiro. Assim como o sol brilha tanto para os justos como para os injustos, o dinheiro passa pela mão merecedora
e indigna de realizar seu trabalho. Sua finalidade é a troca sem discriminação. O dinheiro deixa a discriminação para a mente que o está usando. O dinheiro vai alegremente a caminho, sem perder nada em valor próprio. Ele apenas se doa. O dinheiro surgiu para preencher a necessidade de troca. Esse é o seu propósito. Independente da nossa atitude em relação ao dinheiro, o mesmo permanecerá fiel à sua natureza enquanto for necessário para o seu mestre, que é o homem. O dinheiro representa a lei dos serviços. Seu valor é estimado pela mente do homem que o usa. Enquanto sua forma é projetada para assegurar a troca mais fácil. Quando damos nosso melhor em algum serviço útil, esquecendo-se de si mesmo, concentrando-se na alegria de dar em vez de concentrarmos nos retornos, descobrimos que nosso propósito unido ao propósito do dinheiro trabalham para o bem eterno. Frequentemente eu ouço as pessoas dizerem: bem, eu dou, e às vezes até faço doações sem querer dar, mas raramente vejo qualquer sinal de retorno. Há um jeito certo e errado de dar. Há uma doação descuidada e impulsiva, e há uma doação cuidadosa e científica. Quando damos algo a uma pessoa ou um grupo de pessoas que não fazem nenhum progresso, estamos desperdiçando nossa substância. Se damos algo para alguém que não se esforça para ajudar a si mesmo, não precisamos esperar um bom retorno. A natureza não suporta um parasita ou um vagabundo, mas ela dá energia para aqueles que estão lutando e favorecendo o progresso. A natureza deixa o parasita e o vagabundo ver que ela só irá ajudar se eles se esforçarem para se ajudarem. Se apoiamos um vagabundo no que ele é e no que ele não faz, como podemos esperar bons retornos? Em vez de bons retornos, o vagabundo se torna arrogante e a cada dia fica mais submisso à sua vagabundagem, e nunca saberemos se de fato ele irá algum dia progredir em sua vida. Uma mulher uma vez deu à sua filha uma casa totalmente mobiliada quando ela havia se casado e colocou o genro em bons negócios. O negócio, ano após ano, sempre necessitava de mais fundos para continuar ativo, e ela continuou dando dinheiro a ele até que o dinheiro estivesse quase esgotado. Ela estava tendo uma pequena renda e morava em um quarto. Queria saber por que não era abençoada por sua generosidade. Ela deu o que achou melhor, mas pagou em perdas e palavras amargas. O genro exigiu mais ajuda, até que ela não tinha mais para dar. Depois não foi mais bem recebida em sua casa e foi convidada a sair. O seu erro foi em seu julgamento. Ela era tão culpada quanto o genro e sua filha dependente, pois ela era parte da causa do seu fracasso. Eu disse a ela para ficar longe do jovem casal e deixá-los afundar ou nadar sozinhos. Eu tinha certeza de que eles se encontrariam. Ela seguiu o meu conselho e dentro de um ano, o jovem colocara seus negócios em condições de pagamento. Pela primeira vez, estava operando com lucro. A vida em casa foi restaurada para um estado normal. E todos estavam mais felizes porque seus esforços estavam sendo direcionados para os canais corretos. O jovem se orgulhava de seus esforços, que lhe permitiam fazer o bem por seu próprio mérito. Uma interpretação prática da lei é: quando você vê alguém fazendo um esforço para ajudar a si mesmo,
Essa é a hora de ajudá-lo. Mas não dê a sua substância para aquele que não se ajuda. Ou, pelo menos, tente se ajudar. A pessoa que não se ajuda não só irá abusar do seu presente, mas irá abusar de você, se e quando você deixar de doar. Jesus deu sua substância sempre onde faria o melhor. Ele alimentou a multidão porque eles estavam procurando o bem, não porque estavam implorando comida. Em nenhum lugar encontramos ele dando tanto quanto um pensamento a ninguém. Exceto aqueles que desejavam melhorar e crescer. Ele advertiu os outros a respeito de ofertas imprudentes. Ele disse o seguinte: não joguem suas pérolas aos porcos, para que não suceda de que eles as pisem com os pés e que, voltando-se contra vocês, vos dilacerem. Ele quis dizer, simplesmente, não dê sua substância a qualquer um que não possa apreciá-la ou melhorar com ela. É tão tolo quanto dar a uma criança uma arma carregada e esperar que ela perceba o perigo como você percebe. Mais cedo ou mais tarde, a criança, por falta de apreço, irá ferir alguém ou se machucar, para a tristeza de todos os envolvidos. Você não pode construir algo sobre nada e esperar algo em troca. Se, em sua doação, não há princípio do bem em alguma medida, por menor que seja, então você está jogando suas pérolas para longe. Você está desperdiçando sua substância. Muitos acharam o dízimo institucional uma forma bem-sucedida de dar. Mas a mente questionadora se pergunta: por que o dízimo seria mais potente do que qualquer outra forma de doação? É mais potente porque você toca a lei de dar e receber de uma forma definida, ordenada ou sistemática de dar. Você estabelece um plano metódico de dar, que cria um fluxo constante de bem recíproco a ser recebido. Quando o método de dar é esporádico ou ocasional, a recepção do bem é irregular ou incerta. Os cientistas analisam isso. Dizem que o dízimo dá ao homem uma autoconfiança, uma confiança que lhe permite construir uma atitude mental positiva que atrai o sucesso. Há outros que adotam uma visão espiritual em relação ao dízimo. Alguns cometem um erro sobre o dízimo. Quando são egoístas ou quando fazem uma barganha? Lembre-se, não é o dinheiro que você dá, é a ideia da doação que é tão vital. Se você der dinheiro e a ideia for totalmente de barganha, sua mente não é livre. Portanto, seus resultados não podem ser livres e fluidos. O dízimo, não importa o que se pense, tem a tendência de alinhar o homem com a lei da doação e seus resultados serão proporcionais à honestidade, sinceridade e espírito de seu dom. Jesus louvou e abençoou a viúva que lhe deu todo o seu dinheiro no cofre do templo, mas criticou o homem rico que oferecia as suas malas de ouro. Por que você acha que ele se excedeu neste caso em louvar o humilde presente da viúva? Ele sabia que a lei da doação estava em ação. Foi o espírito de seu dom que motivou sua bênção. Quando John D. Rockefeller era um menino pobre, ele foi capaz de aplicar a lei no início de sua vida. Quando ele ganhou seu primeiro dinheiro, ele manteve um registro de suas doações e seus recebimentos e manteve um livro contábil por toda a vida. Sabe-se que ele doou mais de $500 milhões. Possivelmente podemos julgar porque ele recebeu tanto para dar. Mas depois que damos
Isso não é tudo que precisamos fazer. Nosso próximo passo é preparar-se para receber a resposta ou os resultados de nossa doação e passar a receber, conforme a lei declara, uma boa medida, calcada, sacudida e transbordante. Essa é a parte mais interessante, porque nossa preparação mostra nossa fé ativa. Em vez de balançar e esperar, estamos nos preparando e trabalhando. Isso, por sua vez, amplia nossa visão, estimula nosso interesse, dispersa nossa dúvida e medo e energiza nosso poder de recepção. Isto foi claramente ilustrado por Elias, o profeta, quando os três reis vieram a ele e pediram que ele orasse por eles para que eles fossem vitoriosos em batalha e que eles pudessem ter chuva para suprir seus soldados e os animais. Elias ordenou aos reis que voltassem para seus acampamentos e se preparassem para o dia seguinte. E se preparassem também para receber a água da chuva que eles pediram, cavando valas para represar a água. Agora, se você já esteve no deserto, você saberá que foi uma ideia muito tola cavar valas na areia e esperar que a chuva caia. Mas os reis fizeram o que lhes foi dito. Eles se prepararam para a chuva cavando as valas, e as nuvens se juntaram, e a chuva caiu, e as valas se encheram. Os homens e suas feras estavam satisfeitos, sua sede foi saciada, e indo para a batalha fortalecidos, eles foram vitoriosos. Elias, conhecendo a lei, instruiu-os a se prepararem e facilitaram o recebimento do que eles queriam. A chave para a lei, então, é: estamos continuamente atraindo para a vida o que damos e o que esperamos. Atraindo o bem ou o mal, ambos são governados por esse mesmo princípio. Você provavelmente fez a observação: ó, sim, é exatamente como eu esperava. E especialmente quando surgiu alguma condição ou circunstância desagradável, você convidou a condição só porque você deu a ideia de esperar. Você também pode esperar que o bem apareça através do mesmo princípio e você pode ajudá-lo a passar pelo método de sua preparação. Muitos fracassos, na realidade, são porque não forçamos nossas expectativas a manter o ritmo com nossos desejos. Muitas vezes desejamos uma coisa e esperamos em nossos corações outra, o que cria confusão. E o Mestre Jesus disse: uma casa dividida contra si mesma não pode subsistir. Quando uma mente está confusa, não há cooperação, nem existe força unida para atrair a força que ela exige. As radiações mentais positivas afastarão todas as nuvens de dúvida e medo, com a expectativa confiante de que todas as coisas funcionarão bem. Você opera uma lei que pode e vai colocar as coisas certas. Existe um poder dentro de você, maior do que qualquer dificuldade que você possa encontrar, e esse poder nunca deixará de ver o que você faz. Você pode perguntar: posso desejar coisas que não estão prontas para eu ter? Posso exigir demais da lei? A lei retém de mim coisas que não são para o meu bem? O verdadeiro desejo representa o anseio da vida, buscando uma expressão mais completa, e é mantido vivo pela contínua expectativa de seu cumprimento. Isso nos traz os meios para suas manifestações. O princípio explica: nenhum desejo é sentido até que o suprimento esteja pronto para aparecer. Nenhuma mente pode estar consciente de uma necessidade ou desejo, a menos que exista a possibilidade de seu cumprimento. Sua oração, seu desejo e seu impulso interior são como um imã, e quanto mais fortes eles são,
mais forte é o poder de seu ímã e maior sua atração. Você nunca irá pedir muito da lei, pois ela é ilimitada e o suprimento é inesgotável. Você pode obter apenas o que você pode conceber, o que você pode entender. Você pode obter apenas o equivalente ao que você dá. A lei não retém mais do que a matemática retém seus números. Considerando que você comete muitos erros, os erros permitem-lhe, pela sua correção, conhecer melhor a lei. Depois de fazer uma ou várias correções, você nunca mais repetirá o mesmo erro, de modo que a lei lhe serviu bem e lhe forneceu um conhecimento maior. O Senhor ama quem dá com alegria. A lei serve ao livre e disposto doador. Tudo o que você der, dê-lhe um espírito livre e disposto. Aquele que dá muito, recebe muito. Dar o seu melhor é receber o melhor em relação ao grau de sua doação. A razão pela qual tantas pessoas recebem pouco é porque elas distribuem tão pouco. Eles são atingidos pela pobreza porque se recusam a dar. Qualquer que seja a natureza de suas posses, dê e dê abundantemente. Você deve dar a sua vida, interesse, energia, pensamento, habilidade, amor, apreciação e ajuda. Ao dar a sua vida, pensamento e amor, fazendo de bom grado e bem tudo o que vier a você para fazer, você expressa o seu melhor. E quanto mais você dá, mais você recebe. Isso não significa que você deve dar aos egoístas e irresponsáveis, mas ordenar sua vida de modo a fazer uso pleno e adequado de suas energias, faculdades e talentos em vida útil. Se hoje suas habilidades são pequenas e seus poderes insignificantes, comece agora a fazer um uso mais completo deles, e eles crescerão. O indivíduo que faz pleno uso do que ele tem deve ser abençoado com mais e mais, pois, na medida que medires, medirão a ti de igual modo. Este é o caminho do aumento. Esse é o segredo da lei do recebimento. Se o mundo dos negócios aceita a prestação de serviços como a base do sucesso e do progresso, não podemos aceitar a mesma verdade em nosso negócio de viver a vida? Isso não é um pedido religioso, isso é uma boa lógica, ou um bom senso comum, pois se a lei funciona em um departamento, certamente funcionará em todos os departamentos onde quer que escolhamos aplicá-lo. O que quer que você deseje no caminho, seja saúde, sucesso, felicidade, riqueza ou poder, inicie seu caminho por esse procedimento. A lei funciona. Os resultados são certos porque um princípio natural está envolvido. Você pode prosseguir sem dúvida e sem temer. Deseje e espere todo o bem que pode realizar, usar e desfrutar. Quando a mente do homem se torna altruísta a ponto de ceder à lei, o homem nasce de novo, pois sua atitude para com a lei, para com ele mesmo e seus semelhantes, muda, e seus negócios assumem o caráter de sua novidade de pensamento. Dando. Para conseguir, ele tentou, mas sua loja ainda era escassa. Para um homem sábio, ele chorou, com uma voz aguda e ansiosa. Por favor, diga-me como posso viver com sucesso? E o sábio respondeu: para conseguir, você deve dar. Quanto a dar, ele disse, o que eu tenho para dar? Já tenho pão escasso e, claro, eu preciso viver. Mas eu participaria da loja abundante da vida. Veio a resposta do sábio: então você deve dar mais.
A lição que ele aprendeu para obter foi esquecido. Para a humanidade, ele se virou com um novo amor gerado. Como ele deu de si mesmo em vida útil, então a alegria coroou seus dias, porque ele enriqueceu dando.